Olá, sejam bem-vindos aqui no canal. Sou a Cláudia e hoje eu vim trazer para vocês esse suplá que pode ser toalhinha ou lugar americano, se caso fizer maior, né? Porque o suplá é até 40 centímetros e o americano é acima, porque o americano usa colocar o talher em cima dele, né? E o suplá é só o prato. Então, eu fiz esse daqui, eu não vou fazer em jogo. Eu não vou fazer mais peça porque eu usei umas sobrinhas e linha que eu tinha, que eu fiz o suplás em dezembro. É aquela branca, ó, é o fio branco número 4 com o fio cobre junto, barbante, né? E esse barbante é o amarelo também, ó, vou colocar bem de pertinho com o cobre. Ó, eles são. Que eu fiz esse daqui são os barbantes da Malitex, olha, amarelo com cobre, número 4. E o branco, aqui não tá marcado que é com cobre, é o número 4. Se vocês quiserem adquirir esse barbante, é só olhar aqui na descrição, tem o site deles, que vocês vão adquirir, tá? Mas hoje eu vou fazer com esse fio aqui, que é um fio mais fino também. Como eu falei para vocês, eu vou fazer peça única. Que eu vou vender como toalhinha, porque vários suplá que eu trouxe a aula aqui para vocês, eu não completei o jogo e acabei vendendo eles como toalhinha. Mas olha que lindo que ele é bem, bem fácil de fazer e vocês vão amar também. E outra, ele não vai também muito, muito material, muito barbante, tá? Vocês podem estar utilizando aqui, eu vou fazer com o 4, mas vocês podem estar usando. O número 6 ou até 8, caso vocês queiram. Como a tensão do meu ponto ela é mais solta, e se a de vocês forem apertadas, vocês podem fazer o número 6 seguindo a mesma quantidade de pontos e carreiras que eu vou fazer, que vai dar super certo. Agora sim, vamos lá para nossa aula de hoje. Então, como eu falei, pessoal, esse fio que eu vou usar, ele equivale ao número 4, tá? Mas vocês podem estar fazendo com outra espessura. E eu vou iniciar com o anel mágico. Se vocês não quiserem fazer anel mágico, podem estar fazendo 6 correntinhas. Aqui eu já vou contar com uma correntinha, esse nozinho, e vou fazer mais duas. E mais duas. Então, seria 4 correntinhas e um ponto alto dentro do anel mágico. Duas correntinhas de separação e um ponto alto. Duas correntinhas. E um ponto alto. Dessa forma, vou fazer por 12 vezes, contando aqui as correntinhas aqui do início. Ó, ficando assim, ó. Tá vendo? Fica tudo meio soltinho. Daí, aqui, como eu fiz o último ponto, é só ir puxando até fechar completamente. Aqui, eu já fiz as duas correntinhas de separação. Vem aqui, ó, contando nesse primeiro pontinho aqui, primeira correntinha aqui, ó, e uma, duas, três correntinhas e finalizo com ponto baixíssimo, ó. E aqui pode puxar mais até ele fechar por completo. Venho com ponto baixíssimo aqui na próxima correntinha, faço três correntinhas e um ponto alto na próxima correntinha. Duas correntinhas de separação, eu pulo o primeiro ponto e venho na correntinha, fazendo dois pontos, um e dois. Praticamente é um ponto em cada correntinha. Duas correntinhas de separação, eu pulo o próximo ponto e venho na próxima correntinha. Faço um e dois. E dessa forma eu vou fazer por 12 vezes. Cheguei aqui no final da carreira, fiz as duas correntinhas, daí eu venho aqui na terceira correntinha e finalizo com um ponto baixíssimo. Não vou fazer ponto aqui na correntinha que eu finalizei. Venho aqui, ó, no, na próxima correntinha, que é no próximo ponto aqui, faço um ponto baixíssimo. Já faço as três correntinhas. Que equivale a um ponto alto, e venho aqui nas correntinhas fazer um ponto para cada ponto. Duas correntinhas de separação, eu pulo o primeiro ponto, eu vou no seguinte. Percebo que eu tô pegando aqui a argolinha de trás. Eu tô pegando aqui e mais uma aqui, ó, tá? Não peguem só aqui, que senão, olha, ele fica meio frouxo. Então, tem que, quando for pegar
as duas junto, a de trás tem que pegar as duas alcinhas junto. Assim. Duas correntinhas de separação. Pula o primeiro ponto, vem no próximo, faz um ponto. Olha, aqui eu já tava. E faz em cima das correntinhas também. E sempre duas correntinhas de separação. Ó, pessoal, perceba que aqui era um ponto, aqui ficou com dois, aqui ficou com três. Eu vou fazer essa carreira e volto para dar mais uma explicada na próxima. Ó, pessoal, cheguei aqui no final. Eu faço as duas correntinhas. O final vai ser sempre dessa forma, tá? Faz as duas correntinhas, sempre vai ser as duas correntinhas de separação e finaliza sempre na terceira correntinha aqui, ó, com ponto baixíssimo. E vai fazer um ponto baixíssimo no próximo ponto, tá? E aqui eu já pego aqui por detrás. Daí aqui eu já faço as três correntinhas, que equivale ao ponto, e trabalho um ponto sobre ponto, ó. Inclusive aqui em cima das correntinhas. Duas correntinhas de separação, sempre vai pular o primeiro ponto e vai no próximo. Ele vai formar um caracol. Eu tenho tapete de caracol aqui no canal, pessoal, e eu já tenho um suplá em caracol. E eu fiz alguns suplás também que a base era igual essa em caracol. Eu vou deixar aqui na descrição para vocês darem uma olhadinha, tá? Opa, aqui tá faltando um pontinho. Ó, tem que sempre dar uma olhadinha. Duas correntinhas de separação, pulo o primeiro, vem no próximo. E essa carreira a gente vai ficar com quatro pontos. E as correntinhas de separação sempre vai ser duas. Ó, pessoal, perceba que ele tá um pouquinho encolhendo, mas pode continuar que ele não vai ficar assim, tá? Não precisa fazer nada, pelo menos no meu caso, eu sempre faço essa base, eu faço tapete dessa forma e eu não faço nada. Eu continuo fazendo, quando ele fica maiorzinho, ele se ajeita, não precisa puxar, esticar nada. Então, aqui são a primeira carreira, a segunda, a terceira e a quarta. A quarta tá com quatro pontos. Dessa mesma forma, fazendo a união dessa mesma forma, pulando o primeiro ponto e fazendo os seguintes, ele vai automaticamente, como vocês estão vendo aqui, aumentar cada carreira um ponto. Olha, um, dois, três, quatro. Quatro carreiras, quatro pontos. Eu vou fazer oito carreiras, que daí totalizando aqui, vai ficar com oito pontos. Então, eu vou fazer minhas oito carreiras e volto com vocês. Ó, pessoal, aqui eu já fiz as oito carreiras. Perceba que, olha, ele tá certinho. Eu falei para vocês que ele ficaria certinho, né? O começo parece que ele vai embabadando, mas ele fica certinho, ó. Não precisa puxar, não precisa fazer nada, que ele fica certinho. Então, aqui está: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aqui a contagem tem oito pontos em todos os gominhos. Agora vamos aqui para a nossa nona carreira. Aqui a gente não vai pular o primeiro ponto como estava pulando nas demais carreiras. Aqui eu já vou aqui mesmo fazer as três correntinhas e vou fazer um total de cinco pontos altos, contando com essas três correntinhas iniciais. Então, um. E continuando pegando aqui na argolinha de trás. Três. Quatro. E cinco. Aqui eu vou fazer três correntinhas, eu não vou pular nenhum ponto, tá? Eu já vou aqui no próximo. E novamente eu vou fazer cinco pontos altos. Dois, três, e vou fazer aqui em cima das correntinhas. Quatro e cinco. Ó, duas correntinhas, ou melhor, três correntinhas de separação, eu já venho aqui no próximo. E vou continuando fazendo cinco pontos. Então, essa carreira vai ser assim: cinco pontos altos, não pula nenhum ponto e faz três correntinhas de separação. Olha, uma, duas, três. E já vem aqui no próximo. Então, vai ser
com essa sequência a carreira toda. Ó, pessoal, vim finalizar a carreira com vocês. Olha como ele fica, tá? Ele não embabada porque fez mais correntinhas aqui. Ele fica bem certinho, ó. Então, aqui eu fiz as três correntinhas. Eu venho aqui na terceira, finalizo com ponto baixíssimo. E aqui eu já posso cortar o meu fio, que agora eu vou colocar o barbante branco. Eu não vou emendar, porque a gente vai começar aqui no espacinho, então eu não vou emendar meu fio aqui, tá? Então, olha, fica assim. Daí eu venho aqui com o barbante branco, ou vocês podem estar escolhendo qualquer outra cor. Eu dou um nozinho inicial e começa em qualquer uma dessas argolinhas. Eu vou começar aqui nessa daqui, ó. Eu faço um ponto baixo, que eu já conto como uma correntinha e mais duas. E aqui eu vou fazer um total de 7 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Se vocês quiserem, também tá podendo, pode fazer 9, mas tem que ficar número ímpar. No outro eu fiz 9, eu achei que ele ficou muito juntinho, tá? Então, por isso que nesse eu vou fazer com 7 pontos. Eu vou fazer uma correntinha apenas de separação e venho aqui já na próxima argolinha e novamente eu vou fazer um total de 7 pontos. Olha, 3, 4, 5, 6 e 7. Uma correntinha e vou no próximo. Então, essa carreira é dessa forma. Em todas essas argolinhas que a gente fez com três correntinhas, a gente faz 7 pontos altos. Ó, pessoal, fiz todos a minha carreira, né? Os 7 pontos em todos os espaços. Olha como que ele vai ficando, tá? Aqui eu já fiz a minha correntinha e vou finalizar aqui na terceira correntinha que eu comecei. Eu faço uma correntinha e aqui eu já vou cortar o fio, porque eu vou voltar no laranja. Ó, pra atenção do meu ponto, como vocês estão vendo, ficou certinho eu fazendo apenas com uma correntinha. Mas se vocês precisarem fazer duas correntinhas, pode fazer também. Agora eu vou iniciar com laranja. Eu faço um nozinho aqui inicial e posso começar em qualquer uma desses bloquinhos, tá? Eu já vou começar aqui nesse próximo. Eu não vou fazer o ponto alto aqui nesse primeiro ponto, eu vou aqui no seguinte. Faço um ponto baixo, duas correntinhas. Mais um ponto, dois. Aqui no terceiro, ele é o do centro. Então, nesse daqui, eu vou fazer dois pontos altos juntos. Venho no próximo ponto, faço um ponto alto. E venho no próximo ponto, faço um ponto alto. Eu vou pular esse último. Agora, eu vou aqui, ó, nesse ponto aqui de baixo, eu dou uma puxadinha aqui, ó, e vou pegar aqui atrás, como eu tô pegando aqui em cima. Olha, eu faço um ponto alto, eu não finalizo, dou a laçada, volto, faço outro ponto alto e deixo ele aqui na agulha, dou a laçada. Faço outro ponto alto, dou a laçada, faço mais um e o último que é o quinto ponto. Ó, opa, esse aqui entrou. Ficando assim com cinco pontos altos aqui na agulha sem finalizar e o da laçada. Agora sim eu puxo tudo junto. Fica assim. Daí eu vou pular esse primeiro ponto, eu vou aqui no seguinte, faço um ponto alto. No próximo também eu faço mais um. E no terceiro eu faço dois pontos altos no mesmo lugar. E continuo fazendo mais um ponto e mais um ponto. Pessoal, na outra toalhinha, no outro suplá, eu fiz pegando esse primeiro ponto e esse último. Porém, eu achei que ele ficou bem juntinho, quase embabadando. Então, por isso que desse daqui eu vou fazer dessa forma. Se vocês acharem que fica, vocês querem fazer também esse primeiro ponto e esse último, vocês podem fazer, tá? É que depende da tensão do ponto, da grossura do barbante. Então, aqui tá, ó.
Então, eu fiz dois pontos junto e mais dois pontos, pulando o primeiro e o último. Então, aqui eu pulei o último, eu dou a minha laçada, eu dou uma puxadinha aqui, porque eu tenho que fazer esse primeiro ponto, olha. Um ponto sem finalizar, dou a laçada, faço outro ponto alto sem finalizar. Ó, é só pegar e puxar dois só, ó. Mais um ponto, ó, tiro dois. Ó, já tô com quatro e vou fazer o último. Ó, daí eu fico com cinco pontos sem finalizar, mal da agulha. Daí eu dou a laçada e puxo tudo junto. Esse acabamento aqui, pessoal, eu já fiz em outros tapetes. Eu tenho como faz só esse bico lá no canal Artes e Dicas da Cláudia, tá? Se vocês quiserem conferir, eu vou deixar aqui na descrição o link. Então, aqui é só isso, ó. Vocês vão pular o primeiro ponto e vai fazendo o seguinte: faz um ponto, no próximo também, no terceiro ponto, que é o ponto do meio, vocês fazem dois pontos junto. E depois a sequência, faz um ponto e o outro, pulando o último. Daqui vamos fazer mais uma vez, ó, dá laçada, vem aqui embaixo, ó, vocês dão uma puxadinha aqui no bloquinho para fazer o primeiro ponto, ó. Faz um ponto, desce, ó, pega as duas aqui, faz outro ponto, ó. E vai segurando na agulha, ó. Faz mais um ponto. Aqui é o quarto. E o quinto. Quando tá com tudo junto, puxa e finaliza. Dá a laçada, pula o primeiro ponto e vai pro próximo. Ó, ele vai ficando assim. E dessa forma a gente vai fazer a carreira toda. Ó, pessoal, já tô quase finalizando a carreira. Olha como o meu tá ficando. Tá vendo? E essa quantidade de pontos para a tensão do meu ponto deu certinho, tá? Ó, aqui fiz a união já dos cinco pontos que a gente tava unindo junto. Venho aqui na terceira correntinha e vou finalizar com ponto baixíssimo. Eu vou fazer uma correntinha e aqui eu vou cortar o meu fio. Ó, eu puxo bem, olha. Se quiser já deixar ele só assim, ó, ele já tá bonito, ó, tá vendo? Mas vamos dar um acabamento a mais para esse suplá ou americano, como eu falei para vocês, né? Ele tá mais um tamanho de um suplá. Então, eu finalizei aqui, eu vou aqui em qualquer uma desses espacinhos aqui. Então, agora a gente não vai iniciar com o ponto baixo, né? Que eu sempre inicio com ponto baixo. Daí eu posso vir aqui, ó, e qualquer uma dessas argolinhas dos pontos aqui, eu vou introduzir minha agulha aqui, ó. Pode pegar em qualquer um e vou puxar meu fio aqui para frente, ó. Tá? Eu deixo um espacinho dele aqui. Daí eu passo ele pro lado de cá, que a gente vai fazer o ponto corrente. Que é o ponto baixo, ó. É só fazer o ponto baixo para cada ponto, ó. Deixei esse fio para cá. Então, aqui é só fazer um ponto baixo para cada ponto, ó. E eu continuo pegando na argolinha atrás. Quando eu chego aqui nesse do centro, olha, eu introduzo a agulha bem aqui no meio e faço ele também, tá? Depois aqui é só ir, ó. Ele é bem fácil de fazer, só que ele dá um acabamento bem bonito. Ele dá um diferencial às suas peças de crochê. Eu já fiz algumas peças que eu fiz esse ponto no meio do trabalho. Ó, chegou aqui no centro, a mesma coisa, ó. Tá vendo? Só que em vez de pegar só esse fiozinho aqui, vocês introduzem para pegar de dois. E é só ir fazendo, ó. Ponto sobre ponto. Opa, aqui desfiou. Ó, tá vendo? Ele é bem simples de fazer. E vai dar um acabamento muito bonito, ó. Vou fazer de novo aqui, ó. Tá vendo esse meio aqui? Só introduzir a agulha dessa forma e puxar. E olha como que ele vai ficando. Ele dá um diferencial. Então, eu vou fazer essa carreira. Eu volto com vocês para mostrar como que faz a finalização e o acabamento perfeito. E eu vou medir essa peça.
Olha, pessoal, já cheguei aqui no último ponto, tá? Aqui, ó, foi o primeiro ponto. Aqui é o último. Então, o que que eu faço aqui, ó? Aqui eu já corto o meu fio. Puxo, tá? Assim. Daí eu venho aqui, ó. Eu introduzo minha agulha. Opa. Aqui, ó, pegando essas duas argolinhas aqui. Ó. Pego meu fio aqui e levo ele para trás. Deixa eu virar ele aqui, ó. Virou ele aqui? Esse aqui é o que estava aqui atrás, tá? Daí eu tenho que introduzir minha agulha, que minha agulha tem que sair aqui, ó, bem aqui. Então eu venho aqui, ó, eu coloco ela aqui, ó, ela ficou aqui no centro, ó, tem que ficar bem no centro do ponto. Daí eu pego esse fio e puxo ele lá para trás, ó. Tá vendo? Esse aqui é o que iniciou e esse aqui agora é o que finalizou. E olha como ele fica esse acabamento aqui, ó. Tá? Daí ele não fica aparecendo onde finaliza e aonde começa. Daí vocês viram aqui no avesso. Daí que vocês fazem aqui, ó. Que tá os dois fios. Daí vocês dão um nozinho, não muito forte, ó. Vou colocar aqui pra vocês verem, ó. Não muito forte. E o outro vocês já podem apertar bastante. Daí aqui. Vocês podem, se o seu fio tiver maior, pode colocar numa agulha de tapeceiro e esconder. Ou pegar com agulha mesmo. Eu não gosto de passar, como ele é branco, aqui no meio do laranja, tá? Então, eu passo só uma vez aqui no meio do laranja e trago ele aqui na parte branca. E escondo dessa forma, tá? Ó, depois aqui eu posso cortar. Sobrou um fiozinho, tem que prestar atenção se pegou tudo, ó. E faço isso com o outro lado. Aqui os outros fios eu já finalizei, só falta finalizar esse. Agora vamos medir a nossa peça. Ó, pessoal, ela não, essa daqui não ficou muito grande, porque a linha também é fina, né? É o barbante número 4. É, mas ele ficou no tamanho, acho que de suplá, que é até 40. Olha, ele ficou 32 centímetros. Ficou um tamanho assim, dá para suplá, já fiz suplá de 35. Mas vocês podem estar aumentando aqui. E aquela outra que eu fiz amarelinha, essa aqui eu fiz como mostrei para vocês, eu fiz 8 carreiras, tá? Até aqui que é o do aumento. Mas vocês podem estar fazendo mais. Essa daqui eu fiz apenas uma carreira a mais, quer ver, ó? Daí ele já ficou no tamanho, ó, no tamanho assim maior. Quer ver? Esse daqui. Ó, esse ficou com 38 centímetros, um suplá 39, ó, tá? Como o suplá é até 40 centímetros, mas olha que lindo que ele ficou, as duas peças, daí vocês podem estar variando. Daí aqui, ó, eu fiz até 9. A única diferença é que quando eu fui fazer um bloquinho de 5 aqui, ó, fiz 5 pontos, aqui eu não pulei. Aqui eu fiz 5 pontos, daí eu pulei um, que daí sobrou uma correntinha. E essa daqui não. Essa daqui eu fiz os 5 pontos, né? As correntinhas não pulou, 5 pontos de novo sem pular. Olha, ele não deu muita diferença, só deu diferença no tamanho. Agora vamos pesar nossa peça. Ó, aqui eu já trouxe a balança zerada. O do laranja, que ele tá menorzinho, ó, deu 75 gramas, tá? E esse que tá com 38 centímetros, 109 gramas. Então, daí vocês veem o tamanho que vocês querem fazer. E como eu falei, a única diferença é vocês aumenta aqui aonde tá fazendo o caracol, tá? Como eu falei, esse aqui eu fiz com 9 pontos. Pode colocar ele. E esse daqui eu fiz com 8 pontos. Mas os dois ficaram assim, olha, muito bonito esse acabamento aqui das correntinhas, né? Do ponto corrente fica muito bonito. E ele fica bem certinho. Eu vou deixar aqui na descrição o vídeo que eu tenho, como eu falei para vocês, só do bico e de um tapete que eu acho que eu fiz com esse bico também. Então, pessoal, a aula de hoje foi essa. Espero que vocês tenham entendido, tenham gostado e eu aguardo vocês na minha próxima aula. Tchau, tchau!